lá. Eu adoro. Já tá lá. Mano, eu tomei pedrada no braço, velho. Isso que é 1600, é isso mesmo, irmão. Putz, Pedro! Esse eu não vou pedir pra dar um cortão, porque não quero morrer. Suposta corrida, quem levaria? Um Lancer Turbo ou uma Parati Turbo? Parati. Ó, que cara mais gato, velho. Esqueça! E aí, véio, como é que você tá? Tá bonzinho? E aí, lindão? Você tá bom demais? Tá tranquilo, mano. Bem, você? Cadê os caras pararam de brincar? Oi. Fiquei surpreso, assunto. Imagina essa BM 130. Ah, foi imagina, lado a lado. Não aguenta, não aguenta, não, né? Não tem lado a lado, você fala um negócio impossível. Né? Você tá ligando o cara na frente da câmera, depois você é cancelado e não sabe. Olha a cor dessa BM, velho. Opa! Liberou, liberou. Que cor maravilhosa, velho. Esse é o cara. Drift a mil. E aí, gatinha?
Ó, oh, bonito seu carro, cara. O que você acha? Como que você faz pra conquistar um desse? Cara, eu vou falar uma coisa pra você. Tem que roubar pra caralho. M5, rapaziada, coisa linda. É rondeiro, né? Pode falar que é rondeiro, filha da puta. De bronzina é tão rico. Esses vão sair no lucro. Carro mesmo é o primeiro que passou ali. As perninhas ficam assim. Não fica não, ó. Fake news querendo enganar vocês aí, ó. Bom dia! Bom demais? Caralho, mano, olha que da hora. Cor do bagulho. E aí? Olha aquilo, velho. Que coisa mais linda. Nossa, aí sim, hein? Cadê o portão? Deu um pau. Opa! Pô, eu nunca vi tanta gente numa BMW só, velho. Parece um Fusquinha nos anos 80, 90. Meu pai colocava todo mundo dentro do carro. Eu ia no menor passo que tinha, ficava assim, apertadinho. Trocar a marcha rápido da porra, velho. Camaro eu tenho aí. Também, pra caralho. Eu não tô suando. Você tava conhecendo agora. De novo uma mina no Camaro. Da hora, né, velho? Próximo eu vou trazer uma vassoura aqui. Conversível ou tipo ele é de fábrica ou eles cortaram? Fábrica. Caralho, que da hora.
Pra quem não sabe, seu Paulo Gomes tá aparecendo aqui no Instagram dele. Toda vez que ele corre na aldeia, ele leva a prêmio pra casa, tá com o mapa da Race Performance, igual o meu carro, tá envelopado ao TAC também. Opa! Olha o Porsche preto aqui, ó. Olha, é lindo, é lindo, velho. Caralho, tá bonito, velho. Tá bonito. Nossa senhora. Trava aí. Rapaziada, agora vai lá embaixo e comenta. Supra 350Z ou GTR? Qual você teria em casa? Placa delete, né? Sem muita graça, né? Tipo, um basquinho. É rondeira, não é? É certeza. Pô, a Porsche é só pra final de semana e o SE é pro dia a dia. Olha isso. Isso que é carro. Se você é foda, emite um GTI. Nossa, eu gravei isso. Eu acho que eu gravei isso. Cara, deixa eu filmar o Peugeot conversível. Ele fechou o teto, velho. Não. 5V8 é 540, né? É. Mas que papão é esse de você dava pra ele? O cara é rico, bonito, famoso, o quê? Repete. Gostoso. O pau é negão, também tem um pau gigante. Agora eu vou com vocês. Esse é bonito, velho. Carro lindo. Pra te abanar? Você é vivo, será que ele vai? Tem que descansar, né? Vou correr à noite. Tem que tirar o pé em Interlagos, tá? Não. Precisa não. Tchau. Rapaziada, esse Polo, ele tá com o mesmo mapa do mesmo preparador que o meu. É da Race Performance. Se você quiser mapa no seu carro, vai nesse Instagram que tá aparecendo. Você não tem desconto. Dessa porra. Desculpa, Mustang, mas eu prefiro filmar o Chauber. Olha a cor dessa M4, mano. Opa!
Você viu a placa do Corvette? Não. CVT. Manda um chupa Petrohead agora. Chupa Petrohead. Segura na mão. Nem ferrando. Eu acho que era uma mina. O melhor foi a L200 atrás. Peraí, peraí. Opa! Aí sim, hein? Você vai apanhar lançando essa piada. Você nem sabe o que eu vou falar. Ó. Perfeito pro lanche, ó. Mostarda, ketchup e mostarda. Poxa, caralho, não, pera. Maionese. É maionese, maluco. Vai, meu. Se foi zoar, a mostarda ficou puto. Esparramou tudo. Saiu roncando. Opa! Rapaziada, não vou dar zoom porque tá dando umas travadas, mas olha isso, velho. Valeu, gente. Ah, viado!
rapaziada ali, tava me dando roupa. Aí do lado do cara que tá mexendo de branco, tá vendo o boné preto ali, ó, de cinza? Aham. Olha, marca aí, caralho. Boné aqui, caralho, aqui, ó. Ah, esse aqui? É. É o MC Orochi, viado, meu. Caralho, MC Orochi, que zoom. Oh, não quero ser atropelado hoje. Beleza, aí eu sou atropelado pela cadeira. Oh, vai ser bom. Briga, briga. E aí, lindão? Cadê o resto? Opa! Olha o fitão. O ralê. Nossa, olha essa lanterna, que da hora. Esqueça, tá? Você tem uma GT63 no seu lado, está olhando o Fit. Ah, mano, exclusividade, né? É o Fit Blue Mate. Olha quem tá aí. Ah, que bonitinho. Eu não ia falar do Subaru, não, eu ia falar da agressão que você já fez aqui. 0 a 10? 0 a 10 Subaru. 8,5. Isso é vida. Caralho! Eu jurava que era um Impala, mano. Eita!
um já olhou pro outro, já fez assim, ó. Aí já, tipo... Isso. McDonald's. Uhum. Meu pai amado, eu tô apaixonado. Mano. Mano, esses e os boi na E a salvação da gravação hoje é a Nai, ó, que trouxe a sombrinha pra nós. Esqueça. Olha. Ô, mó paz, velho. Não duvido. Vai. Você tá presa comigo agora? Mano, parou o caminhão, velho. Ah, tá muito quente, velho. Nem ferrando. Nossa, esse maluco hoje acordou com o cu virado pra lua, velho. Caraca, aí sim. Carro lindo, olha essa Audi TT vermelha. E eu nem coloquei o escape ainda. Oh,
Você tira pra eles lá, Ale? A foto? Mais fácil. É. Faz uma pra Deus ver. É, eu sou folgado, ó. O Japa foi lá ajudar os meninos a empurrar o carro. Eu não ajudei, não. Dá um oi no vídeo aí. Beleza? Tamo junto. Isso que é carro, mano. Ô, cabe umas 10 cadeiras do Dub ali, velho. Cabe. Você é louco. Passa por ele. Ó, tá gravado aqui que você foi ignorante com o cara, viu? Passa o rodo nele, eu deixo. Pode bater nele. Olha o Margarita. 11 entra atrás, 11 atrás. Lindo!